Eu vou contar uma experiência que eu tive com Deus. Parece que foi em 2022, parece que foi esse ano mesmo, que Deus tinha tocado no meu coração para mim estar fazendo um sacrifício para Ele. E como eu sou membro da Igreja Universal, graças a Deus, que lá eu me entreguei para Deus. Nesse sacrifício que eu fiz, eu comprei um envelope e coloquei um valor monetário. Eu coloquei o valor que eu tinha aqui em casa. E essa fogueira santa era sobre o Monte Carmelo. Que eu lembro que, para quem não sabe, o Monte Carmelo, Elias desafiou os profetas de Baal. Ele convocou, ele chamou os profetas de Baal e falou para convocar o povo, para fazer um desafio. E nesse desafio, para a resposta de Deus, que quem descesse com fogo, se eu não me engano, era isso, é Deus. Se eu não me engano, eu acho que se eu não me engano, estou falando certo. E Elias construiu um altar ao Senhor. Aí eu vou contar mais um pouco. E o Baal ele não respondeu, mas o Senhor ele respondeu com fogo e ele consumiu as lenhas e lambeu a água. O fogo lambeu a água. O que eu tenho a dizer? Que eu lembro, eu tinha feito esse sacrifício. Que eu lembro, eu estava no altar. Foi tão surpreendente que eu estava no altar e tinha um altar de pedra. Que ali eu coloquei o meu envelope e coloquei um pedido. Se eu não me engano, não tinha escrevido nada. E um pouco perto do altar de pedra, eu orei. Ajoelhado eu orei. E foi surpreendente que eu senti um calor assim na minha perna, como se tivesse descido um fogo. Como se tivesse descido um fogo ali na frente do altar de pedra. E foi surpreendente que eu tenho tá contando para vocês. E o que eu tenho a estar dizendo assim, que Deus tem me abençoado até os dias de hoje. Tem falado comigo, me abençoado, e eu sou grato por isso. Fico muito feliz por Deus falar comigo. E o que eu tenho a dizer para vocês? Não tenham preconceito com as coisas de Deus, com o dízimo, com as ofertas, porque é bíblico. Sacrifício também é bíblico. Então não tenho. É isso que eu tenho a dizer para vocês. Tenho contado essa experiência, é isso que eu tenho a dizer para vocês. Fiquem com Deus.